acha, filho? Que não. Ô, mãe. Vai, caralho. Vai? Ó, colisão, colisão. Ah, não! Ai, viado. Ah, vão comigo, vão mandar, né? Vai deixar a cachorra cair, coitada. Então joga ela, filho. Oh, vai. Fica aí e joga pra mim. Metida. Vamos fazer o Rafael cair? Vamos. Não. Vai, cara. Tira, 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 tira. Vai, cara. Vai, cara. Tira, tira, tira. Cuidado que se ele cair, puxa você. É, não, mas os três não vão. Só de uma bolinha. Só uma bolinha, vamos pegar. A bolinha. Nossa, eu achei. Não dá. Passa pra ela. Olha lá. A bolinha, não. Pega a Rana. Pega a Rana. Passa pra ela. Cheirou? Bateu? Pega lá! Ai.